paisagens que se dissolvem. Telas enormes que desconstroem a história da arte clássica. Obras do artista Davide Quaiola. O italiano cresceu em uma família de artistas, cercado de obras de arte. Ao mesmo tempo, ele é da geração dos computadores. Assim, resolveu juntar essas duas paixões, tecnologia e um pedaço da Roma antiga. For me, historical artworks... Essas obras de arte históricas são ícones da beleza e da perfeição. Estudamos muito sobre elas. Eu me interesso pelo contraste, em como um objeto antigo pode ganhar novos significados. O fascínio por pintores como Diego Velázquez, por exemplo, levou Davide a trabalhar com o Museu do Prado, em Madrid. Em 2009, o Museu do Prado digitalizou 14 de suas principais obras. Em conjunto com o Google, essas pinturas foram disponibilizadas na internet em alta resolução. Dá para ver tudo de pertinho, como se fosse um Google Earth, mas para obras de arte. E foi depois disso que a pintura As Meninas virou base para esta animação de Davide. Obviamente, isso é uma celebração dessas obras de arte, reflete meu interesse por elas, mas também é uma forma de refletir como a sociedade está vivendo essa transformação digital, em como estamos mudando o jeito que olhamos para o mundo e para esses objetos. Outra obra dele é esse quadro de Peter Paul Rubens, transformado em uma pintura abstrata. Davide utiliza programas desenvolvidos especialmente para estudar os parâmetros das imagens. Ele recalcula os algoritmos criados por ele e determina as estruturas geométricas. Um momento em que a arte clássica colide com a arte digital. Para mim, a tecnologia não é só um instrumento, é como uma colaboradora. Eu gosto de desenvolver ferramentas com as quais eu consigo trocar informações. Trabalhar com tecnologia é um processo de autoconhecimento. A tecnologia não está lá apenas para colocar ideias em prática, mas sim ajudar a moldar o projeto. É um tipo de diálogo. Um dos locais de trabalho de Davide é esse estúdio da Factum Art, em Madrid. As obras do italiano já foram apresentadas em exposições individuais em Berlim, Moscou, Nova York e Los Angeles. Ele também já ganhou vários prêmios em festivais de arte eletrônica e digital. Cada vez mais, o trabalho de Davide Quaiola vem sendo reconhecido como arte. A empresa Factum Art, também com base em Milão e Londres, é pioneira no uso de novas tecnologias. Além de restaurações e reproduções para museus, a empresa gerencia produções artísticas. Entre os clientes estão Anish Kapoor, Marina Abramovic e Mark Quinn. De scanner 3D a robôs, a Factum Art reúne diversas técnicas de produção em um só lugar. As obras de arte de Davide Quaiola transpassam o limite entre digital e analógico e fundem o mundo real e virtual de forma sutil, inspiradora.